Teve início nesta quarta-feira a 24ª Assembleia da COPIMERA e a 4ª Cúpula de Colégios de Engenharia. Durante 3 dias, representantes de vários países das Américas estarão reunidos na sede do Conselho Federal de Engenharia e Agronomia, CONFEA, em Brasília. Falando um pouquinho de COPIMERA, que é uma entidade internacional constituída em 1991 e tem como objetivos estabelecer e fortalecer redes de profissionais e especialistas em temas de interesse internacional relacionados com engenharia mecânica, engenharia elétrica, industrial, eletrônica, de telecomunicações, informática, química, de petróleo e ramas afins, melhorando suas comunicações e atualizando e compartilhando conhecimentos e experiências. Pela manhã, os participantes assistiram à palestra do diretor de Estudos Econômico-Energéticos e Ambientais da Empresa de Pesquisa Energética, Amilcar Guerreiro, que destacou a importância da engenharia. Energia é um trabalho muito de engenharia. É claro que o planejamento energético, especialmente na área de meio ambiente, é uma matéria multidisciplinar. Claro que tem profissionais de outra área, mas basicamente é um trabalho de engenharia. A construção do sistema elétrico brasileiro, a exploração de petróleo em águas profundas, isso tudo é uma evidência da engenharia brasileira em particular, mas da engenharia de uma forma geral. Eu mostrei que a gente já sabe fazer acordos comerciais na área de energia. Desenvolvemos projetos, inclusive projetos de engenharia de repercussão mundial, como Itaipu, em conjunto com outros países, os gasodutos, é verdade. Mas a integração dos mercados, a integração, quer dizer, você tem um sistema elétrico na América Latina, na América do Sul, por exemplo, e isso ainda é um caminho longo a percorrer. Então, eventos dessa natureza, eles contribuem para você discutir as soluções possíveis para percorrer esse caminho. Já o professor doutor Luiz Vicente Gentil, da Universidade de Brasília, falou sobre a energia verde integrando as Américas, dentro do painel sobre integração das matrizes energéticas nas Américas. E a alternativa para esse petróleo caríssimo, acima de $70, é realmente a energia verde, através dos biocombustíveis veiculares, dos combustíveis que geram energia, calor, nas agroindústrias, como as lenhas. Então, é necessário que governos de todos os países olhem com muito mais carinho e coloquem investimentos subsidiados a 2% ao ano nessas novas agroindústrias bioenergéticas. No período da tarde, foi a vez do presidente da Federação Mundial de Organizações de Engenharia, FIMOE, Jorge Spitalnik, que em entrevista exclusiva para o CONFEA, falou sobre a importância do evento para a engenharia mundial. Bem, este tipo de reuniões, como essa da COPIMERA, permitem o intercâmbio de experiências e opiniões entre pares da engenharia de vários países, e então considero que é muito importante saber dos problemas que cada um tem e como a experiência dos outros podem facilitar a solução desses problemas. A edição 2014 da Assembleia da COPIMERA no Brasil é organizada pela Federação Nacional de Engenharia Mecânica e Industrial, FENEME, e pela Associação Brasileira de Engenheiros Eletricistas, ABE, e conta com o patrocínio da Mútua e apoio do CONFEA.